Desde o início do terceiro mandato, o presidente Lula vem destacando a importância de investir no esporte. Além dos benefícios para a saúde e o bem-estar, a prática esportiva educa e disciplina os jovens. E nos casos em que o talento se destaca, o atleta precisa buscar patrocínio para construir uma carreira. E para incentivar o desenvolvimento potencial dos atletas, o governo publicou nesta sexta-feira, no Diário Oficial da União, um decreto que institui a Rede de Desenvolvimento do Esporte. A Rede de Desenvolvimento do Esporte é uma política pública vinculada ao Sistema Nacional do Esporte, pensada para fomentar a prática esportiva e a atividade física no país. Comandada pelo Ministério do Esporte, a rede terá a participação dos Ministérios da Educação, da Saúde e do Desenvolvimento e Assistência Social, Família e Combate à Fome. Essa política foi construída para atingir três objetivos principais: ampliar a oferta de equipamentos esportivos, de práticas esportivas e de atividade física no território nacional, potencializar as vocações esportivas de cada localidade a partir do estímulo a práticas tradicionais ou específicas de determinadas localidades ou grupos populacionais e potencializar resultados de políticas públicas que visem a inclusão social, a melhoria das condições de vida e a promoção da igualdade racial, de gênero e de deficiências, por meio da integração do esporte e da atividade física a ações nas áreas da saúde, da educação, da assistência social, da cultura e da segurança pública. A rede será implementada de forma gradativa, inicialmente em projetos piloto e com a reestruturação de programas e parcerias atualmente em execução em todo o país.